Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. Rafa Miller, Paty Dias, Vini Fonte, André Baran, Michele Capelletti, Vitória Marquezine. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões. Ela gosta de ser única em sabor, beleza e crocância. De arrancar elogios já na primeira mordida. Ela gosta de ser chamada por seus clientes de a melhor torta de frango do mundo. Seu Barô, desde 2015, referência em tortas artesanais. Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados, tudo para o esporte. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão 292, em Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. A World Steak é o maior clube de assinatura de carnes nobres do Brasil. O associado recebe mensalmente um box com seleções premium de altíssima qualidade e um mimo exclusivo no conforto do seu lar. Para assinar, é muito simples. Visite o nosso site, escolha o seu box e realize o seu cadastro. Seja um assinante World Steak. Alô, galera do Beach Tênis! Tem novidade no ar! O Play BT junto com a Maniacs traz para você a Play BT Store. Uma loja itinerante com as últimas tendências do esporte que mais cresce no país. Entre em contato com o número que aparece na tela e leve a Play BT Store para o seu evento. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora Bora Beach Tênis. É a rede de arenas com escola de beach tênis que mais cresce no Brasil. Presente em 10 cidades em menos de um ano. Líder em todas elas. Seja dono do seu negócio. Leve para sua cidade a Bora Bora Beach Tênis. Quer atingir seu potencial máximo no beach tênis? Conheça o método Vita. Tática, entendimento de jogo, técnica, sempre buscando a sua melhor versão. Presente em Curitiba, Cascavel e Paranavaí. Quer saber mais? Entre em contato 41 99265 3910. Siga arroba Vita Beach Sports. Mergulhar no azul piscina, no mar de paz de Sara. Deixar o sol bater no meu rosto, ai que gosto. E as jangadas partindo pro mar pra pescar. Minha sereia, Maceió, minha sereia, Maceió, minha sereia, Maceió, minha sereia, Maceió. Gosto me dá.
Você está no controle do jogo. A decisão é sua. Adicione muito mais spin ao seu movimento e leve seu beat tênis a outro nível. Stack Grip. Tratamentos de aderência e beat tênis performance. Enviamos para todo o Brasil. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente do Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @SpiderUndergrip. Grupo Empire oferece para você os serviços de assessoria de investimentos, câmbio, planejamento financeiro, educação, seguros e previdências, sucessão patrimonial. A Empire Investimentos te auxilia a realizar seu sonho da forma mais eficiente possível. Grupo Empire, Avenida Orozimbo Maia, 360, Cambuí, Campinas. Acesse grupoempire.com.br. Boa tarde, galera. Vamos começar a apresentação agora aqui dos atletas para a final da masculina profissional de beach tênis. Esse grande evento está acontecendo aqui no Pierinho. Chegou a grande hora, a grande decisão, o auge desse torneio agora da categoria masculina profissional. É isso aí, galera, vamos chamar os atletas para o jogo aqui na quadra central, essa grande final. Premiação total do evento de R$20 mil. E vários começaram essa trajetória até chegar à grande final, e apenas 4 atletas chegam a essa grande final. Vamos começar apresentando. Começar com ele. A experiência, o talento dele, Rodrigo Grilli. Grande Rodrigo Grilli, muito talento. E seu parceiro, o garoto, o jovem, agora que está em Uberlândia, ele, Antônio Tremura! Agora a dupla da casa aqui do Pinheirinho, os professores, os atletas Pinheirinho, começando com ele, João Wiesinger! E o seu parceiro, ele, professor também aqui do Pinheirinho, o grande, o ídolo, Gabriel Santos! Desejamos aos 4 atletas um excelente jogo, que eles possam proporcionar um espetáculo para a gente, para todos nós aqui, e que vença a melhor dupla. É play, é valendo, é agora, é título em jogo! Vamos lá, Grilli no saque. Atenção, time de aquecimento, quadra 6, iniciar a partida. 15-0, Grilli, agora em cima do Gabriel Santos. Vamos ver como vai ser essa grande partida aqui da categoria masculina profissional de beach tennis. Grilli. 30-0. Evandro, de arrepiar a energia dessa apresentação, dessa torcida, esse caldeirão que está na quadra central. Gostoso demais o clima para essa grande final. Sensacional mesmo. Iniciar partida, quadra 2, término de aquecimento.
40-0. Evandro, que o Grilli e o Tremura tiraram nada mais nada menos do que Mola e Branco do torneio num jogo eletrizante aí que foi pro Super Tie Break, decidido no detalhe. Levaram a melhor Grilli e Tremura, que seguem agora na vantagem. Confirmado o saque, Evandro. Confirmado o saque, faz 1-0. Bastante sólido. Confirma aí com facilidade o primeiro game da partida. Já deu uma esfriadinha aqui na torcida que tava bombando pra Gabi e João. Galera aí de casa tá torcendo bastante pro Tremura. Tremura que é de Porto Seguro, mas está radicado em Uberlândia. Quem me mandou mensagem agora, Janaruca, foi o Pedro, lá do Praia. Pedro do Praia! Grande Pedrão, um grande abraço, meu amigo. Tamo junto. Um abraço. Tá acompanhando a nossa transmissão. Ele que curte a pisadinha do BT, não é mesmo? João de backhand. Gabriel Santos! Um abraço também pro Eduardo Nedef. Tá em contato com o Evandro Rufino aqui, Nedef. Um abraço para você, obrigado pela parceria e obrigada sempre por incentivar e investir no Play BT. Isso significa investir no Beach Tênis, Evandro Rufino. É isso aí, obrigado Eduardo Nedef. Acabou de mandar mensagem aqui, tá conectado com o Play BT também, diretamente de Garopaba. Em dezembro, o Play BT tá chegando aí. Play BT tá chegando em Garopaba também. Obrigado pela parceria. Só que, Nedef, você tá deixando o Evandro mal acostumado, né, Def? Você tá mimando muito o gordinho da transmissão. Ele dá tá... uma ligada pra mim e pra Jana, a gente, 5 minutinhos a gente ensina a lidar com ele. Fita trabalhou neste momento, João Winsinger confirma o serviço e faz 1-1 na partida, tudo igual o primeiro set, Tremura no saque, Evandro. Agora se quiser doutorado aí faz 1 minuto com a Patrícia Cap, né? Boa, boa, galera. Tamo junto. E segue a final por aqui. Tremura. João na curta. Grilli. Gabriel deixa na rede esse smash. É 15-0. João Winsinger. João Winsinger. Vou bater no raquete ali, Tremura e Grilli. Normal, né, Evandro? Primeiro torneio jogando juntos, esse choque aí na sintonia acontece mesmo. Os dois foram, não passou, Bob. E agora... Gabriel Santos, fechando o espaço aéreo aqui no Mineirinho. Gabriel Santos indo lá no 15º andar e colocando essa bola na paralela. Game quebrado, 2-1 no primeiro set para Gabriel Santos e João Winsinger. Primeiro set, grande final da categoria masculina profissional aqui do Pinheirinho, etapa Circuito Beach Tênis, é reta final do Circuito Beach Tênis. Acompanhe o circuito nas redes sociais e fique por dentro de todas as etapas que vão rolar aqui neste final de ano. Para encerrar com chave de ouro, Eduardo Souza, fala um pouquinho do grande prêmio que está em jogo pelo ranking do Circuito Beach Tennis nas categorias amadoras. São 11 passagens cedidas pela Twizy Travel, nosso patrocinador do Circuito Beach Tennis. 11 passagens, galera, para os primeiros do ranking nas categorias amadoras. Muita gente aí jogando, acompanhando o ranking do circuito. Essas etapas serão decisivas. Evandro Rufino, que jogão aqui na quadra central, que clima, tá gostoso demais. Energia boa demais, Eduardo Souza, energia boa demais. Isso é circuito beach tênis, isso é beach tênis, isso aí é integração das pessoas. Muito bom o clima aqui mesmo, muito agradável, sensacional, que somente o beach tênis pode proporcionar, o esporte pode proporcionar isso para todos nós. Vamos lá, Gabriel Santos no saque, atleta Mormaia, atleta do Pinheirinho, João Winsinger.
indo pra cima. 15-0, 2-1. Primeiro set, começo de partida. Gabriel Santos, que fez bonito na semifinal no saque. Fez bastante confirmações aí. Se destacou no saque, Gabriel Santos. Grilli no toque, Tremura no toque também. Sobrou pro Tremura aí pro smash. Belo smash, defesa do Gabriel. Belo ponto na quadra central. A torcida vai ao delírio. 15 iguais. 2-1. Gabriel Santos no saque. Lembrando que não é só no saque, né, Jana? O Gabi e o João perderam 4 games em 3 jogos, meus amigos. Média de 1,33 por jogo. E por enquanto ainda não perderam nenhum set na soma. Não, não tem nem como, né? Jogando realmente demais os dois. 4 games no total aí, não tem como perder set mesmo, Jana. 5 com esse, né, que já perderam nesse jogo, é isso aí. 30-15, Gabriel no saque. É, bate na fita, quinto elemento, 40-15. Evandro Rufino, a fita tá trabalhando mais do que Eduardo Souza, você concorda, Evandro? Em número, gênero e grau. Falando do Eduardo Souza, porque a Giovanna Panazzolo está onzaça em todas as etapas, hein? Mas ela não concorda porque sabe que estou trabalhando. 40-30, Gabriel no saque. Acabou deixando na rede essa bola. Ainda com chance de confirmação de serviço. Tremura lobby. Tremura puxou essa bola agora. Não passa, não passa, não. É 40 iguais e é ponto decisivo. Chama, Evandro Rufino. Fogo no barquinho, começo de partida. Gabriel no saque. Out bola, Antônio Tremura com... uma visão de águia nesse momento, dessa bola passar, essa bola sai ao fundo e é 2-2 na partida. Tudo igual e nada definido nesta final, Eduardo Souza. É, o Tremura tá com a energia lá em cima, ele que normalmente é mais tímido, mais quieto, mas esse torneio tem se mostrado diferente, tem se mostrado com uma atitude realmente mais pra cima, né? Mais, exatamente. Gostei da palavra, imponente. É isso, Eduardo Souza. Me contrata, Eduardo Souza. Mas mais? João Wiesgue, defesa do Grilli. Olha, que é isso? Combinação de 2 ataques pra cima de Rodrigo Grilli. A galera tá na torcida aqui, é pro Tremura, falando, vamos Toinho. Toinho? Toninho. Confere, produção. Toninho. Por favor, Toinho mesmo, tô Anice falando aqui. Anice aqui, um beijo pra você. Será vamos, que Toinho. É Toinho ou Toninho? Eu acho que deve ser Toinho mesmo, porque a Antônia Thompson é Toinha, então nessa lógica... Não foi um comentário, só foram 2, não, então não é deve Toinho, ser coincidência, Toinho. Cristiane Jardim, um beijo pra você, na torcida pelo João aqui. Laura Ferreres, Ferreira. Beijo, Nice. Toinho, tímido, quieto e imponente. Belo resumo. Nesse momento, 0-40, chance de quebra para João Wiesinger e Gabriel Santos na partida. Rodrigo Grilli no saque. É, deixa essa bola, o Gui não passa. E é 3-2 nesse momento para João Wiesinger e Gabriel Santos. E é o que, Janaroca? É Play BT, seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados. Acesse tênisway.com.br. Come on.
Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela. Acesse o Instagram, @ Seu Barô, e faça seu pedido. Unidades em Amparo e Campinas. Seu Barô, patrocinador oficial do Play BT Brasil. Alô, galera do Beach Tênis! Tem novidade no ar. O Play BT. Bate na fita, quinto elemento. 15-0. Evandro Rufino, 2. O nome do torneio, Cláudio Beani. Ele chegou! Olha, se não é esse é o CEO fazer... dos CEOs. Esse é o CEO dos CEOs. Ele deve ter tomado dois uísques ali pra vir falar no microfone. Olha, se não é pra fazer evento grande, ele não tem nem o pijama, Evandro. É. Claudinho, parabéns. Mais uma vez ressaltando o seu trabalho, de toda a sua equipe. Uma etapa incrível aí, subindo a régua do Circuito Beach Tennis, Eduardo Souza. Claudinho, fala um pouquinho desse evento. Último dia agora, decisivo. Parabéns e muito obrigado. Quero agradecer a... todo mundo, né, para agradecer a presença. A gente só engrandece se vocês participarem, né, e o circuito é sempre um, a gente vai estar sempre junto aí, vamos cada vez mais pôr essa régua mais para cima, né, se não for assim a gente não consegue acompanhar o circuito. Grande Claudinho. Tá feliz, Claudinho tá Claudinho, feliz porque, ó... Claudinho tá até emocionado, tá até de óculos ali. Tá feliz porque, ó, deixa eu falar. O cara falou pra mim ali, falou, cara, coloca o óculos que seu olho tá parecendo que você tá muito cansado, você vai cair, velho. É, tá felizão. Pinheirinho já levou a final feminina profissional com a Lorena e com a Júlia. E vamos ver os atletas também na final aqui, Gabi e João, os pupilos de Claudinho. É isso aí, Claudinho, parabéns. 30 anos não é fácil, não. É, 30 anos aí, agora o nosso quarto ano aí no Beach e sempre querendo fazer mais pelo esporte aí e com o apoio de todo mundo que vocês nos dão aí, o suporte todo, né? A gente vai cada vez mais pra cima aí. Du, tamo junto, Jana. O bom é que o Evandrão, premiação da Lorena, da Júlia, do Gabi, do João, volta pro caixa, né, Claudinho? Pois é, isso aí eu não vou nem fazer a transferência, já fica tudo aqui, velho. Boa, boa. Parabéns, Claudinho, muito obrigada. E aqui, Evandro Rufino, segue o jogo. É, tava muito fora, tava muito fora. 30, 15, 2, 4. Boa bola, boa bola, boa bola. 40-15. Confirma seu serviço, Antônio Tremura. E nesse momento, 4-3 na partida. E é Play BT, seu canal do Beach Tennis. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora Bora Beach Tennis é a rede de arenas com escola de beach tennis que mais cresce no Brasil. Presente em 10 cidades em menos de um ano, líder em todas elas. Seja dono do seu negócio. Leve para sua cidade a Bora Bora Beach Tennis. A Empire Investimentos te auxilia a realizar seu sonho da forma mais eficiente possível. Grupo Empire. Acesse grupoempire.com.br. Grupo Empire. Quer atingir seu potencial máximo no beach tênis? Conheça o método Vita. Quer saber mais? Entre em contato 419-9265-3910. Siga @ Vita Beach Sports. Você está no controle do jogo. A decisão é...
Vamos lá, Gabriel no saque. João Wiesinger, defesa do Grilli. Lobby, lobby, lobby. E agora, Grilli vem de gancho. Tremura. Tremura de back. Altibola. Altibola. Era bico de lá, bico de cá na raquete, só dando na quina. E depois o João acabou colocando pra fora. A torcida do Grilli e do Tremura, embora em menor número, tá fazendo barulho, tá dando força aí. É, o pessoal do Ravena, Alphaville, todo mundo tá onzaço aqui, Edu. E online aqui, a galera de Uberlândia tá bombando a audiência do Play. O Eduardo Gama pede pra gente mandar um abraço pro Léo BT, especialmente o Lazinho. E também o Rodrigo Malavolta mandou um salve pra quem, pra quem, pra quem? Pro? Enzo Pro! Boa, Rodrigão! Enzo Pro! Tá bonito demais. Camiseta do Play e boné do circuito. Manda um oi pra galera, Enzo. Um oi aí pra quem tá assistindo aí no Play agora com essa final muito boa. Boa, garoto! Gabriel no serviço, sacane 0-40. Podendo ficar tudo igual por aqui, 4-4. Tremura! Serviço quebrado nesse momento, tudo igual por aqui, 4-4. Na quadra central. Grande jogo, 4-4, equilíbrio total. O Gabi que estava conseguindo confirmar seu serviço aí, como bem comentou a Janaroca, com facilidade. Acabou perdendo um game aí de 0-40 nesse momento. E agora Rodrigo Grilli vai colocar sua experiência à prova. 4-4. Dos mesmos criadores de 2-2, vem aí, 4-4, Eduardo Souza. Seria os mesmos criadores de 6-6? Prevê um tie-break no primeiro set? Ah, pronto. Quer prever as coisas agora, Evandro. E ó, Rainan tem uma novidade, Rainan da técnica. Tem novidade? É. Você vai, primeiro você se inscreve no canal, é o certo. Mínimo, né? Ativa o sininho, beleza. Na aba playlists, tem os vídeos blocados por evento, Evandro Rufino. Nossa! Então tá. Aí você tá lá na sua casa, quer curtir as transmissões. Fala, ah, eu perdi a etapa do Pinheirinho. Você vai lá no canal do Play, clica em playlists, coloca torneio do Pinheirinho. Já vai sair tudo. Todos os vídeos da etapa. Rapaz, Rainan sobrando a técnica, hein? Falei certo, Rainan? É isso aí. O playlists. O que ele não sabe trocar um pneu de carro, ele sobra na técnica fazendo... O resto das coisas aqui. O importante é a técnica. É, não tá fácil confirmar serviço não, meus amigos. 0-40, o Grilli que veio pro saque aí com moral depois de quebrar o Gabi. Agora enfrenta 4 breakpoints, Evandrão. É isso aí, vamos lá. É, serviço confirmado e Rodrigo Grilli avançam. Ainda 15h40, não? 15h40? Perdão. O Evandro tá emocionado aqui. Chegou um crepe aqui na mesa pro gordinho. Ele só errou por 6 pontos a contagem. Vocês ficam me dispersando aqui. Vocês ficam falando na minha orelha o tempo inteiro. Parece umas cornetas atrás de mim aqui falando. Vamos lá, segue o play. Wiesinger, Wiesinger! Serviço quebrado, nesse momento, faz 5-4 aqui na quadra central, João Wiesinger e Gabriel Santos. E é Play BT, seu canal do Beach Tennis. Você está no controle do jogo. A decisão é sua. Adicione muito mais spin ao seu movimento e eleve seu Beach Tennis a outro nível. Step Grip. Tratamentos de aderência e Beach Tennis Performance. Enviamos para todo o Brasil. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente do Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @SpiderUndergrip. A World Steak é o maior clube de assinatura de carnes nobres do Brasil. O associado recebe mensalmente um box com seleções premium de altíssima qualidade. Seja um assinante World Steak. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados. Acesse tênisway.com.br.
Fica na rede, fica na rede. 0, 15. João no saque. Levantou. Gabriel Santos, Gabriel Santos. Coloca para baixo essa bola. Gabriel levantou, tremura de gancho, bate na fita e passa. Bate na fita e passa, o Grilli abre os braços e fala, não é possível. 30-15. Que ponto importante para o quinto elemento aparecer, Evandro Rufino, 15 iguais, 5-4. Agora viram 30-15. Out-bola, out-bola. Chegando nesse momento, au, au, au. 7 points! João no saque. É, confirma esse serviço, João Wittgen. Fecha o primeiro set em 6-4. E temos imagens bonitas aí? Temos imagens? Olha aí! Lindas imagens! Último ponto da feminina profissional. Olha a energia aqui. Que é isso? Linda. Paulinha Arantes sobrando. Que enquadramento de tela sensacional. Vai ficar eternizado também essa imagem de Paulinha Arantes. Evandro, ninguém faz nada sozinho, meu amigo. Sensacional. Paulinho Arantes é o cara da fotografia, dos drones. É o cara. É o cara da técnica. Patrícia Cap no placar, Marquinho ali na câmera, ali na quadra. Ah, olha no momento aí, Eduardo Souza. Que é isso? Que é isso? Que... Eu ia chegar em Genaruca, já apareceu o nome. Ó, de novo, ó, essa aproximação. Olha, ó, que é isso. Que é isso, hein? Paulinho. Coisa linda. Sensacional. Isso é circuito Beach Tennis, isso é Pinheirinho, em prol do esporte sempre. Sensacional. Imagens. Onde vocês querem... Movimentos a favor do esporte, o Play BT e o Circuito Beach Tennis estará, Evandro Rufino. Sempre um grande prazer estar aqui com vocês. Falando em Pro Esporte, eu queria dar um abraço para nada mais nada menos que Guto Braga, presidente do Praia Clube, que está na torcida para Antônio Tremura. Guto Braga, você é presidente aí do maior clube do Brasil, uma estrutura maravilhosa para o Beach Tennis. Parabéns, um abraço a todos os associados aí do Praia Clube que estão na torcida para o Tremura empatar esse jogo e levar de repente aí no Super Tie. É isso aí, segue o segundo set aqui agora. Out-bola, out-bola. Um abraço para a galera de Uberlândia, que nos recebeu muito bem no torneio que a gente participou aí. Um grande abraço, Praia Clube. Uberlândia, Antônio Tremura está em quadra. Atenção, 0-30. Evandro, momento decisivo aqui, apesar de ser início do segundo set. Inteligente Tremura, colocou para cima, inteligente. Uma pena, a bola do Grilli saiu. Mas muito inteligente a bola do Tremura ali. Fez o Gabriel só passar a bola. E é 0-40. Eu ia comentando que a energia de Gabi e João depois da vitória nesse primeiro set tá lá em cima. Tremura e Grilli precisam realmente. Que isso! Sim, abusando da habilidade nesse momento, Antônio Tremura. Evandro, Lucas Valden manda uma mensagem aqui para nós. Que jogo, que final, que transmissão. Não dá para piscar o olho. Mandem um abraço, por favor, para os pais do Tremura, a Patrícia e o Antônio, que estão na torcida. Boa! Está mandado, Antônio Tremura. Está mandado. Em dezembro estarei aí por Porto Seguro, Arraial da Júri, com certeza vai ter
um play com vocês aí, sem dúvida, conhecer esse espaço maravilhoso de vocês aí. Quem quiser ganhar, joga comigo. Quem quiser perder, joga com o Rufino, com grande chance de Rufino. Ai, ai, ai. Principalmente se tomar uma cervejinha antes do play. Aí, é quase líquido certo que perde. Eduardo Souza, depois vai ter vídeo provando tudo isso aí que é o contrário. Por aqui, o jogo seguindo. Agora quem vai pro saque é ele, o atleta. Gabriel. O João vai sacar daquele lado, vamos ver. Acho que mudou, né? O João tá sacando daquele lado, vamos lá. João Wiesinger sacando em 1-0. Ele na curta, levantou na paralela, Tremura, Labomba de Antônio Tremura. Túlio Carula, que está acompanhando aqui a gente, deve ter gostado, está na torcida para o Tremura. A galera não está comentando muito aqui na torcida do João e Gabi, que acho que está todo mundo aqui, né, Vandrão? Com certeza. Isso aqui é uma panela de pressão, meu amigo. Caldeirão. Talvez apareçam os amigos do Gabi de Mangaratiba, porque o resto é tudo aqui. Olha a bola do Grilli, voltou. Tremura. Olha que belo ponto. Grilli levantou. Gabs. João Wiesinger defendeu o Tremura. Gabriel. Gabriel Santos. Gabriel Santos. Decisivo no ponto. João no saque. 15 iguais. Altibola, 15-30. Se lamenta demais o Gabi Santos, um erro na direita ali, bola teoricamente fácil. Eles que inverteram o lado de saque aí para o João começar sacando, né, Evandro? Um detalhe aí para a galera que não sabe, é possível sim trocar o lado do saque. Gabriel, Gabriel, Gabriel Santos, terreninho para ser Rodrigo Grilli. Na categoria, Gabriel vence esse ponto, 30 iguais. Mereceu um poesia ou seria um cirúrgico? Poesia, poesia. Poesia de Gabi poesia. Santos. Grilli, Grilli salvou. João Mendes mexe lá do fundo, Grilli salva de novo o Gabriel Santos de backhand. Tremura de back também. É, ponto, é ponto, é ponto, é ponto de Rodrigo Grilli. E Antônio Tremura é 30-40, chance de quebra. Porém, deixar tudo igual nesse momento. Tentou um rainbow aí, o Gabi foi confiante para a bola, acabou ficando na fita. Pressão aí para cima do Johnny, saque em 30-40. João no saque. Evolução do Grilli. Tremura. Grilli na curta, agora sobrou. Defesa do João e bola tá boa. João Wiesinger, altibola, altibola, serviço quebrado. Tá tudo igual por aqui, 1-1 nesse segundo set. Jogo quente na quadra central. O João não acredita, ele fez duas defesas milagrosas. A hora que sobrou um pênalti sem goleiro, ele errou por muito pouco o smash. Serviço quebrado, Evandro, tudo igual. O jogo tá bom demais aqui na quadra central. Mandem aí seus comentários, galera, pra quem vai a torcida de vocês. O Evandro Zóio tá agradecendo aqui a transmissão, elogiando, obrigado. O Leandro Paiva tá na torcida pro João e Gabs. E a Sopra BitChannels falando o quê, hein, Zupro? O play tem? Estrutura! Boa! É isso aí, vamos lá. 1-1. Quem vai pro saque? Rodrigo Grilli. Segundo set. Quinze, zero. A bola não volta. Evandro, a gente acompanhou vários jogos do Grilli, do Tremura. Esse saque na 5 dele tá sendo efetivo demais.
Outbola, outbola, 15 iguais. É, a bola do Grilo não passa, a bola do Grilo não passa. 15:30. Atenção, chamada de jogo. Masculino A, quadra 2. Vinícius Rocha, Douglas Coré, Caetano Cunha e Gustavo. Aqui rende, tremura. Grilo na linha, Grilo na linha. Em cima da linha essa bola. Precisava, depois de um erro bobo ali na direita, o Grilo veio. Essa bola foi no limite, Evandro Rufino, 30 iguais. Grilo no saque novamente. É, boa bola. Boa bola, boa bola, Gabriel Santos. Eu achei que a bola ia fora, Eduardo. Eu tava pronto para dizer o saque na 5 de novo do Grilo. Mas o Gabi achou um efeitinho ali, maroto. Maroto, caiu em cima da linha. Como gosta de ouvir a minha amiga Caru, entrou um átomo essa bola, no limite. No limite. E é 30-40, a chance de quebra. Olha que aula de curta. É, tremura, tremura. Deixa na rede, serviço quebrado e faz 2-1 nesse segundo set. Secou de novo, né, Evandro? É, falamos, tava uma boa jogada de curta, aula de curta, o cara que deixou na rede. E é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Vamos! Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela. Acesse o Instagram, arroba Seu Barô, e faça seu pedido. Unidades em Amparo e Campinas. Seu Barô, patrocinador oficial do Play BT Brasil. Alô, galera do beach tênis! Tem novidade no ar. O Play BT, junto com a Maniacs, traz para você a Play BT Store. Entre em contato com o número que aparece na tela e leve a Play BT Store para o seu evento. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora, bora, Beach Tênis. É a rede de arenas com escola de beach tênis que mais... Vamos lá, Gabriel no saque. Sacando em 2-1 no segundo set. Tremura. Grilo. Tremura levantou. É... Firme o João ali, hein? O que é a sintonia, né? Deu certo porque tem sintonia. Se não tivesse, ia dar ruim. E porque o João joga muito, né? Também, também. Porque também. Ele pegou a bola baixa, totalmente fora do ponto doce, do sweet spot, como a gente diria. O Gabi tava, ele falou, aí o Gabi falou, não, vai colocar pra baixo. Tremura, tremura, firme no smash. Evandro, sabe que eu tô sentindo saudades? Quando você falava assim, tremura é o nome do smash. Eu gosto dessa... Você gosta, Eduardo Souza? Você tem usado pouco. Você pode usar daqui a pouco uma pra mim? Posso. Obrigado, eu agradeço. Eduardo Souza, obrigado. Bate na fita e passa. Bate e passa. O Grilo só fala assim, você tá de brincadeira, né? Verdade, até a mão na cintura. 30-15. Sobrou. La bomba de Rodrigo Grilo.
Gabriel no saque. Bate na fita novamente, passa. Grilli. É, ele tenta mais a bola. Já tava lá no limite, novamente, bola na fita. Como o Gabi é habilidoso, é milimétrico nesse lobby. Realmente ele vai pro limite da quadra. É uma das características principais aí de Gabi Santos, Evandrão. Isso aí. Lobby. Tremura. Tremura vem de gancho. João. Fica na rede a bola do Tremura. Eu tô achando que o Tremura tá com cãibra, hein? Eu tô achando que o Tremura tá com cãibra. Ele não tá se mexendo em quadra. Começou a mancar, Evandro. É, Tremura tá com cãibra. Ele saiu ali realmente. E outra coisa, né, Evandro? Você não quer dar essa pista pro adversário. Então, pra ele ter saído dessa forma, com certeza tá sentindo. Saiu mancando, conversa agora nesse momento ali tá com o Rodrigo Grilli, com toda a sua experiência. O Gabi e o João olham atentamente ali o papo entre os dois. Momento de tensão aqui na quadra central. É, vamos ver, eles vão conversar, mas o Tremura. Vou chamar a Fisio pro Tremura. É, atendimento chamar a Fisio médico. Pro Tremura. É isso aí, fisioterapeuta vai entrar em quadra. Vamos lá, fisioterapeuta na quadra aí. Enquanto o fisioterapeuta vai entrar em quadra, vamos fazer um agradecimento aos nossos patrocinadores. Vamos lá. Muito obrigado ao World Steak, Tennis Way, Bons Ventos, Dual Center, Maniacs, Seu Barô, Let's Play, Mormai, Bora Bora Beach Tennis, Empire Investimento, Vita Beach Sport, Macena Open, Stack Grip, Spider Wonder Grip, Beach Tennis Santa Mônica e Beach Tennis Boutique. Esses são os nossos patrocinadores. Muito, muito obrigado a todos vocês que nos apoiam. O canal Play BT, sem vocês nada disso é possível. E vamos colocar aquelas imagens bonitas que o nosso amigo Paulinho fez. Olha, esse foi o ponto final da categoria feminina profissional, o último ponto. Olha a troca de bola ali. Aí a bola pingou em cima da linha. A Júlia Nogueira e a Lorena Mello se emocionam nesse lindo ponto. E leva o título para casa, ou deixa o título aqui mesmo no Pinheirinho. Olha outras imagens ali, já na final da entrevista, depois a câmera subiu um pouco ali, pegando uma imagem aérea num total aqui do complexo. Bem legal, bem legal. Lindas imagens, Paulinho, parabéns pelo trabalho. Bom, enquanto o Tremura vai sendo atendido, mantém essa câmera do Marquinhos e vamos pro rápido intervalo comercial até resolver, porque é Play BT, seu canal do Beach Tennis. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora Bora Beach Tennis é a rede de arenas com escola de beach tennis que mais cresce no Brasil. Presente em 10 cidades em menos de um ano, líder em todas elas. Seja dono do seu negócio. Leve para sua cidade a Bora Bora Beach Tennis. A Empire Investimentos te auxilia a realizar seu sonho da forma mais eficiente possível. Grupo Empire. Acesse grupoempire.com.br. Grupo Empire. Quer atingir seu potencial máximo no beach tênis? Conheça o método Vita.
Quer saber mais? Entre em contato 41 99265 3910. Siga arroba VitaBeat Sports. Você está no controle do jogo. A decisão é sua. Adicione muito mais spin ao seu movimento e leve seu beach tênis a outro nível. Step Grip. Tratamentos de aderência e beach tênis performance. Enviamos para todo o Brasil. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente do Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. Vamos lá, galera. A Tremura foi. Recebeu atendimento da fisioterapia. Ele vai pro saque, Antônio Tremura. Boa bola, boa bola. 0-15. É, Evandro. Tá indo embora esse jogo, hein? É, não sei se o Tremura vai aguentar não, hein? Tremura e não o... Vai dar. É, infelizmente. É, infelizmente, Tremura não consegue finalizar a partida aí, cãibra. É isso aí. Tremura não consegue dar continuidade na partida. Sente fortes cãibras. Forte cãibras. E o título vai para Gabriel Santos. E é isso aí, Antônio Tremura não tem condições físicas de continuar com fortes câimbras. E é isso, galera. Não era um final. Uma final que todos nós esperávamos, mas infelizmente por saúde, motivos físicos, não tem o que fazer. Tremura está de parabéns também, gigante. Lutou até onde deu, até onde conseguiu. Mas o título fica para João Wiesinger e Gabriel Santos, que vencem esse torneio. E o Pinheirinho é dobradinha. É dobradinha para o Pinheirinho, campeão na categoria feminina profissional, campeão na categoria masculina profissional. Pinheirinho faz a dobradinha aqui no seu próprio evento, mostrando toda a qualidade da sua equipe. O Pinheirinho, muito obrigado pela oportunidade. Obrigado ao Circuito Beach Tennis por sempre estar junto com o programa PBT. Obrigado a todos vocês que nos acompanham. Simplesmente sensacional. Semana que vem estaremos na Pro Ace, aqui em Sorocaba. E segue toda a trajetória do circuito aí, que a gente está em muitos, muitos torneios até o final do ano, sem parar em vários lugares. Então vamos estar na Manix, o ITF BT10, inscrições estão abertas, só vocês correrem lá no site do Tênis Integrado e fazer a inscrição de vocês. Também vamos estar em Garopaba, no ITF BT15 e 15K, BT15 não, 15K de premiação, BT10 e BT200, BT400, Play BT vai estar em vários, vários eventos. Então muito, muito obrigado a todos que nos acompanham. E a Joana Aroca vai para a entrevista final ali com os campeões ali, porque Antônio Tremura fez a desistência da partida. Janaruca, é com você. Atenção, fisioterapia, quadra central, Lequinho. Qual é seu nome, Lequinho? Quadra central, fisioterapia. Atenção, final feminina, a quadra 7. Beatriz Melo, Camila Takahashi. Júlia Silva e Natália Tarrazon, quadra 7. Preparando aqui a entrevista com os grandes campeões da etapa do Pinheirinho. João Wiesinger,
e Gabriel Santos venceram a partida 6-4, 3-1. Gigante Tremura acabou sentindo a câimbra, não conseguiu continuar. João e Gabriel, os grandes campeões. Gabi, vem pra cá pra aparecer na câmera, Gabi. Mais uma vez, parabéns, meninos. Ganhar em casa... Não, ganhar é muito bom, ganhar em casa... É melhor ainda, né? Parabéns, João. Parabéns, Gabi. Fizeram excelente partida aí. Tudo caminhava realmente a favor de vocês. No entanto, por conta da desistência do Tremura, o jogo acabou um pouquinho antes do previsto. Parabéns, fala um pouquinho aí. Esse é o momento, Gabi. Primeiro, vou agradecer a galera aí, meus alunos, todo mundo de casa, que compareceu, torceu. Esse foi um a mais aí que a gente não tem, né, quando a gente viaja, vai para outro lugar, outro estado. Isso fez uma diferença grande. Agradecer meu parceiro, Gigante, como sempre. É uma pena, uma infelicidade do nosso amigo aí, Tremurinha. O jogo estava super bom, tanto para a gente, tanto para eles, tanto para o público aí. Mas feliz de ganhar em casa. E é isso aí. Valeu, galera, por torcer. É isso aí. João Wiesinger lutando em quadra e o Bernardo nada preocupado. Olha o sorriso. Parabéns, papai. Obrigado, pessoal aí. Queria agradecer minha família, né, que vem em peso. Não podia deixar de agradecer aí meus alunos que sempre prestigiaram, como o Gabs falou. A gente nunca tem a oportunidade, eles, de assistirem a gente. Então, acho que esse é um evento muito bom pra gente. Claudinho, que deixou tudo isso maravilhoso, né, pô? Não podia deixar de agradecer. Aqui é o lugar onde a gente, onde a gente trabalha. E isso daqui faz o nosso não ser o trabalho, né? Então, isso aqui é um... a gente faz que seja um trabalho, mas a gente não trata como um trabalho. Isso é muito bom e importante, né? Para os nossos alunos, a gente traz a alegria que tem aqui, dentro de quadra. E só tenho a agradecer vocês aí, né? Que esse título seja um pouquinho de cada um de vocês aí. Valeu, galera. Obrigado. É isso aí, dobradinho do Pinheirinho na etapa aqui. Man Stephens, Open Pinheirinho, Beach Tennis. É isso, João? Teve dobradinha. Então, Lorena e Júlia, feminino, campeãs. João e Gabi, campeões na masculina. O dinheiro retorna pro caixa do Claudinho e vocês assinem a câmera do Play. Muito obrigado, parabéns, parabéns Grilli, parabéns Tremura, parabéns Du, diretoria Circuito Beach Tennis. Quer vir falar aqui, Du? Vai chorar, Eduardo Souza, chora. É melhor não expor o CEO. Então é isso. Meninos, mais uma vez, obrigada por estarem conosco, obrigada por apresentarem aí as telas das pessoas do caso do Play BT, mais de 2 mil pessoas assistindo vocês, com certeza. Gabi, já sabe o que fazer, né, Gabi? O caminho você sabe, Gabriel. Assina a câmera do Play, Gabriel Santos, João Wiesinger, uma salva de palmas! Gabriel Santos na tela do Play, João Wiesinger também! Tem espaço? Deixou espaço, ó, jogador caro, hein, Marquinho? O Marquinho não aguenta mais ver a tua cara. Ah, mas a gente gosta de você, João, a gente aguenta. Então é isso. Muito obrigada a todos, essa foi mais uma etapa do Circuito Beach Tennis. Pinheirinho, primeiro Carmen Stephens, Open Beach Tennis. Nos vemos semana que vem na etapa da Pro Ace, Sorocaba, Play BT, seu canal do... Beach Tennis. Vamos, time! Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. Rafa Miller, Paty Dias, Vini Fonte, André Baran, Michele Capelletti, Vitória Marquezine,
E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões. Ela gosta de ser única em sabor, beleza e crocância. De arrancar elogios já na primeira mordida. Ela gosta de ser chamada por seus clientes de a melhor torta de frango do mundo. Seu Barô, desde 2015, referência em tortas artesanais. Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados, tudo para o esporte. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão 292, em Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. A World Steak é o maior clube de assinatura de carnes nobres do Brasil. O associado recebe mensalmente um box com seleções premium de altíssima qualidade e um mimo exclusivo no conforto do seu lar. Para assinar, é muito simples. Visite o nosso site, escolha o seu box e realize o seu cadastro. Seja um assinante World Steak. Alô, galera do Beach Tênis! Tem novidade no ar! O Play BT, junto com a Maniacs, traz para você a Play BT Store. Uma loja itinerante com as últimas tendências do esporte que mais cresce no país. Entre em contato com o número que aparece na tela e leve a Play BT Store para o seu evento. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora Bora Beach Tênis é a rede de arenas com escola de beach tênis que mais cresce no Brasil. Presente em 10 cidades em menos de um ano, líder em todas elas. Seja dono do seu negócio. Leve para sua cidade a Bora Bora Beach Tênis. Quer atingir seu potencial máximo no beach tênis? Conheça o método Vita. Tática, entendimento de jogo, técnica, sempre buscando a sua melhor versão. Presente em Curitiba, Cascavel e Paranavaí. Quer saber mais? Entre em contato 419-9265-3910. Siga arroba Vita Beach Sports. Mergulhar no azul piscina, no ar de paz e sara. Deixar o sol bater no meu rosto, ai que gosto. E as jangadas partindo pro mar pra pescar. Minha sereia, Maceió, minha sereia, Maceió, minha sereia, Maceió. Gosto, linda.
Você está no controle do jogo. A decisão é sua. Adicione muito mais spin ao seu movimento e leve seu beat tênis a outro nível. Stack Grip. Tratamentos de aderência e beat tênis performance. Enviamos para todo o Brasil. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente do Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. Grupo Empire oferece para você os serviços de assessoria de investimentos, câmbio, planejamento financeiro, educação, seguros e previdências, sucessão patrimonial. A Empire Investimentos te auxilia a realizar seu sonho da forma mais eficiente possível. Grupo Empire, Avenida Orozimbo Maia 360, Cambuí, Campinas. Acesse grupoempire.com.